Eu fiquei na esperança, né? De receber uma taxa de patrão, como antigamente, né? Mas assim, se a senhora não gostou, ele vai me demitir, então assim, eu levo embora. Obrigada. Deu errado, Tonelli. Obrigada. Cadê a mamãe? Muito obrigada. Agora que é obrigada. Agora eu tô resmada, só a lâmpada. Uma na sala e uma na sala. Achu! Nós estamos trolando a senhora.